O tema de hoje será o assunto da morte. Você acha que há vida após a morte? Podemos reencontrar-nos com os nossos amados que morreram um dia? O Senhor Jesus é o único que nos pode dar a resposta, porque, naturalmente, Ele é o Criador. A Bíblia diz: todas as coisas foram feitas por intermédio dEle, e sem Ele, nada do que foi feito se fez. No livro de Apocalipse, Jesus declara: eu sou o primeiro e o último, e aquele que vive. Estive morto, mas eis que estou vivo pelos séculos dos séculos, e tenho a chave da morte e do inferno. Cristo sabe como surgiu a vida e o que ocorre quando chega a morte. O estudo do que Jesus nos diz na Santa Bíblia acerca da criação da vida facilitará nossa compreensão sobre o mistério da morte. Vejamos, Gênesis 2:7 chama alma vivente ao resultado da relação harmoniosa de dois elementos, o pó da terra, com o qual o Senhor fez o corpo, mais o fôlego ou sopro de vida. Porém, para que a alma vivente continuasse vivendo, havia uma condição a cumprir: devia permanecer obediente a Deus. Em Gênesis capítulo 2, versículo 16 e 17, lemos que Deus advertiu aos nossos primeiros pais, dizendo que no dia em que eles desobedecessem, certamente morreriam. E em Apocalipse capítulo 12, versículo 9, lemos que o diabo é o sedutor e enganador de todo mundo. E sabem que? O seu maior engano é proclamar a imortalidade incondicional. A Bíblia diz que somente Deus é imortal, único, soberano Rei dos Reis e Senhor dos Senhores, o único que possui imortalidade. É isto que a Bíblia diz. A Bíblia também ensina que a alma humana, é dizer, o ser humano, é mortal, como consequência do pecado. Se lhes cortas a respiração, morrem, voltam ao pó, é o que diz em Salmo 104, versículo 29. Todo assassino não tem vida eterna permanente em si mesmo, é o que São João fala. E em Romanos 5:12, Paulo diz: a morte passou a todos os homens, porque todos pecaram. Isaías 51:12 diz claramente que o homem é mortal. Agora, partindo da verdade bíblica de que o homem, a pessoa vivente, a alma vivente, é o resultado da união do pó com o sopro de vida, concluímos que ao quebrar-se essa união com a morte, então desaparece a alma viva, o ser humano vivo, termina a consciência. A alma que pecar, afirma Ezequiel, essa morrerá. E reafirma a mesma declaração no início do verso 20. Por isso é fácil entender a metáfora bíblica para referir-se à morte como um sono, aludindo ao estado da inconsciência. Portanto, é impossível que os mortos apareçam de novo, em forma de espírito. A Santa Bíblia declara que eles não podem voltar para as suas casas. Isso é o que Jó afirma. E em Eclesiastes, capítulo 9, lemos que eles não sofrem, não trabalham. Pensamentos similares a este são encontrados em Isaías 38, que diz que não podem aprender. E no Salmo 115 ressalta o fato de que não podem, os mortos não podem glorificar a Deus. Todas essas coisas só existem quando há consciência, quando o homem está vivo. Ao falar sobre a morte de seu amigo Lázaro, Jesus disse: nosso amigo Lázaro adormeceu, mas vou despertá-lo. Disseram-lhe, pois, os discípulos: Senhor, se dorme, estará salvo. Jesus, porém, falara com respeito à morte de Lázaro, mas eles supunham que tivesse falado do repouso do sono. Então Jesus lhes disse claramente: Lázaro morreu. Você vê que, para Jesus, a morte e o sono eram mais ou menos a mesma coisa. É dizer, o homem morto estava num estado de inconsciência, não sabia o que estava fazendo. Como pode alguém dizer que há um espírito que vem, que fala e que sabe tudo que a pessoa fez quando estava viva? Outro detalhe significativo é que, ao ressuscitá-lo, a Lázaro, Jesus não fez alusão a que o estivesse trazendo do céu para baixo, para a terra novamente,
ou estivesse trazendo do purgatório ou do inferno para a terra. Lázaro dormia inconscientemente no túmulo. Por isso Jesus o ressuscitou dizendo, Lázaro, vem para fora. Porque os vivos, afirma Eclesiastes, sabem que hão de morrer. Mas os mortos não sabem coisa alguma. Não tem mais parte nas coisas que se fazem aqui na terra. Porque a sua memória jaz no esquecimento. Amor, ódio, inveja, para eles já pereceram. Para sempre não têm eles mais parte em coisa alguma do que se faz debaixo do sol. Agora, falando dos fiéis que receberão o prêmio da vida eterna, diz a Bíblia, que todos estes que obtiveram bom testemunho por sua fé, não obtiveram, contudo, a concretização da promessa por haver Deus provido coisa superior a nosso respeito, para que eles, sem nós, não fossem aperfeiçoados. Você entende? Quando Jesus voltar, todos esses fiéis que morreram ressuscitarão e receberão a vida eterna só em aquela ocasião. Mas de fato Cristo, diz a Bíblia, ressuscitou dentre os mortos, sendo ele as primícias. Depois os que são de Cristo, na sua vinda, também serão ressuscitados. Em São João capítulo 6, versículo 54, referindo-se aos que creem, diz Jesus, e eu o ressuscitarei no último dia. Que dia? No dia da volta de Cristo. E em São João 5,29 diz que esses fiéis sairão para a ressurreição da vida. São Paulo, meu amigo, descreve essa emocionante cena. Pois se creemos que Jesus morreu, diz ele, e ressuscitou, assim também Deus, mediante Jesus, trará juntamente em sua companhia os que dormem. Porquanto o Senhor mesmo, dada a sua palavra de ordem, ouvida a voz do arcanjo e ressoada a trombeta de Deus, descerá dos céus, e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Então, sim, se cumprirão as gloriosas palavras de Apocalipse 21:4, e lhes enxugará dos olhos toda lágrima, e a morte já não existirá mais. Já não haverá luto, nem pranto, nem dor, porque as primeiras coisas todas passaram. Querido, a vida que temos nós hoje não é uma vida eterna. Quando o homem morre, ele não se transforma, ele não se reencarna em outras espécies de vida. Quando o homem morre, não sai um espírito vagueando por aí que depois pode ser chamado e convocado novamente para participar das coisas nesta terra, não. Quando o homem morre, o corpo volta para a terra, segundo o que estudamos, e o sopro de vida volta para Deus. E quando Cristo voltar, Ele devolverá o sopro de vida a todos os cadáveres e eles tornarão a viver. Hoje a vida que temos é uma vida emprestada, é uma vida dependente. Um dia teremos a vida eterna, mas será como resultado da vida de comunhão que vivermos com Cristo, porque Ele, sim, quando vier pela segunda vez, nos dará vida eterna. Que Deus nos abençoe e nos ajude a acreditar e a esperar na vida eterna que Jesus está preparando para nós.